Comercializar em todo o Brasil produtos artesanais catarinenses, como o queijo serrano, o mel e o salame, feito por pequenos produtores do estado, vai ficar mais fácil. Foi aprovado em plenário o projeto de lei de autoria do deputado Bruno Souza, que regulamenta a concessão do selo Arte em Santa Catarina. A matéria segue agora para a sanção do governador. A importância é porque vai aumentar o mercado potencial do nosso produtor artesanal, aquele pequeno produtor familiar, aquele produtor que precisa de oportunidades, vai aumentar esse mercado potencial para ele em 31 vezes. Por quê? Porque ele vai poder agora vender no Brasil inteiro. Hoje, esse produtor só pode vender aqui em Santa Catarina. Se ele não tiver um selo, que é muito difícil, burocrático, custoso, que é o selo federal. Nós, com o selo Arte, substituímos esse selo federal e ele agora pode vender no Brasil inteiro. Chega de burocracia para ele, ou seja, muito mais oportunidade e renda para o catarinense.